Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Loeza, para vocês, mais um vídeo para o canal. E hoje galera, mais um vídeo aí do F1 Mobile Racing. É um jogo aí que eu trouxe, né, o primeiro vídeo, quem não viu, dê uma olhada lá. E eu estou trazendo o segundo muito tempo depois, porque mano, tá bem complicado gravar aqui do celular, tá? Eu não tenho aquele adaptador, não estou achando o adaptador que tem, né, que se liga no celular e faz e transforma ele em HDMI, né, eu acho que é a melhor forma. E eu não tenho, então eu estou usando alguns programas, comprei alguns programas, mas mano, é tudo uma M. Então vamos aí com qual eu tenho aqui, que é o que está melhor funcionando. Vocês vão ouvir aí o som do jogo, que também não é tão bom o áudio do jogo. Tem, eu digo que não é tão bom porque tem certos momentos apenas, não é sempre que tem ali o áudio do jogo. Vocês estão vendo aí a câmera, eu estou ainda no esquema de virar o celular, tá? Como fosse um volante o celular. E vambora, mano. Joguei bem pouco, tá? Joguei somente aquilo mesmo. Se vocês quiserem mais vídeos aqui desse F1 Mobile, diga aí nos comentários e, claro, deixem um like. Então, essa gameplay é uma prévia apenas. Tá lá embaixo, hein? Quantas voltas são? Na verdade, uma prova sprint. Prova sprint. Ó, ultrapassamos uma galera agora. Foda é isso, vai pra grama, o carro praticamente para. E o complicado é isso da sensibilidade que eu disse, que pegar as manhas, mano. Bom, estamos terminando aqui. Sexto lugar. Não aparece meu nome ainda ali. Tá, então, sexto lugar. Não deu para fazer melhor. Tá bugadinha a parada aí, esses duelos aí. Bom, olha aqui, avançar. Então fizemos aí o tempo de 2:03:20. O Hamilton fez 2,4. Assume ali o Hamilton. Boa, parabéns, o seu treino já está completo. Está na hora de pilotares teu próprio carro de Fórmula 1. Ganhares duelos e melhorar o desempenho do teu carro para subir nas ligas e tornar-se uma lenda da Fórmula 1. Tá em português, né, de Portugal. Diz o seu nome e o piloto. Agora sim, vamos colocar aqui o nosso nome. Nome completo. Vou colocar Luiz Rubio mesmo. Dá, tem que ser junto, dá pra separar? Não, acho que não, né? Nome curto, vou colocar o mesmo que eu coloco lá no modo carreira. Luiz Felipe Rubio, show. Me incomodou um pouco não poder... Ah, não dá para dar espaço. Tudo junto. Vou colocar só o Rubio então, mano. Estranho, né? Luiz Rubio tudo junto. Boa, então temos aqui o nosso carro. Ó, não fui eu que coloquei esse verde e branco. Sim, eu sou palmeirense, mas não fui eu que coloquei. Esse vídeo também será bem curtinho, tá? Mais curto do que o normal. Porque além de querer soltar ele hoje, na quarta-feira... Eu estou com esse problema do programa, né, que eu disse para vocês. Então, por favor, deixem bastante likes aí. Digam o que vocês querem ver aí nos próximos vídeos. Eu quero muito mexer no nosso carro. Deixa eu ver como que faz isso, mano. Tá, então temos ali o nosso nome, temos ali a bandeira, temos o capacete, que não tem como mudar. Tem, ó, temos alguns capacetes aqui. Vou colocar esse aqui. Aumenta a velocidade do capacete, não, né? Ah, vai saber, né, velho? Tá, vamos ficar com esse aqui mesmo. Podemos também mudar o número do carro. Eu vou colocar 10, não tem 10. É 47 que eu estou lá no modo carreira, né? Seria um ative, um A e um 7 ali, entende? Ative, eu acho que é isso que a galera pensou. E é isso, mano, bora aqui voltar. Temos ali duelos, carros. Aqui no separador carro pode customizar o aspecto, né? O aspecto do carro da Fórmula 1. Assim como explorar e escolher os carros Fórmula 1 oficiais que comprasse. Beleza? Então, vamos lá customizar. Pintura principal, ó. Deixa eu dar uma olhada. Aqui são as formas, né? Temos poucas ainda, temos essas três, ó, apenas essa verde aqui. A cor podemos mudar depois, eu acho.
É, podemos ali do lado, ó. Então a pintura tem essa e tem essa outra que custa dinheiro, mas é mais bonita, hein? É mais bonita, vou com essa aqui, custa 100. Eu não tenho, tenho 10 ali. Ô, Codemaster, manda pra nós um dinheirinho pra mostrar pra galera aí como que... Como que usa as paradas aqui, mano. Aí, claro que podemos comprar, né? Aqui, ó, são vários pacotes e podemos comprar para customizar o carro. Eu vou tentar falar com eles, vamos ver se eles liberam algo aqui para eu mostrar para vocês, tá? Porque, por enquanto, eu não vou comprar, não, mano. Não é barato, né, mano? Eu preciso de 100 ali. Seria pelo menos ter que comprar esses 200. Bom, então, vamos lá aqui customizar. Pintura principal, vamos ficar com essa mesmo. Deixa eu aqui mudar a cor. Bom, vou colocar a cor do canal, tá? Algumas pessoas perguntam, ah, mas você é argentino, mano? Não, cor do canal. Eu não tenho ver o azul mesmo do canal. Tem esse azul meio que roxo. Aqui é o padrão ou se eu coloco aqui? Você quer melhor? Aqui é o padrão ou se eu coloco aqui? Você quer melhor? E aqui eu coloco um branquinho. Vamos ver. Ou até mesmo mais escura. Assim ficou mais legal, hein? Eu acho que assim ficou mais da hora. Aqui temos a outra cor que é o azul, beleza? E aqui temos o amarelo. Pode ficar azul também, um azul mais claro, talvez? Não, né? Ali da mesma cor, aqui temos um roxo, o amarelo. Que muda tudo ali, né? Bom, tem que meter um brancão aqui mesmo, velho. Vou deixar ali no branco. Podemos, ó, liberar outras pinturas aqui, né, com o tempo. E é isso dessa customização. Vamos ver o que mais temos aqui. Tá, temos aqui alguns adesivos, né, para colocar. Não dá para eu mudar, tem que colocar exatamente isso. Ah, temos, ó, podemos colocar o texto, né, que é o LFR e alguns símbolos. Colocar o número aqui em cima, acho que vai ficar de boa, né? Colocar o número aqui em branco. Essa cor 2, bom, cor 2, cor 3 não tem. Olha, temos outros também que, claro, custa dinheiro e alguns custam ligas, né? Tem que ir para tal liga para poder desbloquear. Tá, aqui podemos colocar mais alguma coisa, vamos ver. Tá legal isso, né? Vamos colocar aqui um azul mais claro. Agora sim fica legal esse azul mais claro. Aqui um azul mais escuro e o branco ali embaixo. Fica show, né? Só, velho, não gostei muito desse azul aqui. Fica parecendo um roxo, velho. Esse aqui é muito claro. E esse realmente é roxo, né? Ó, sinceramente, eu não gostei muito das cores, não. Só se a gente deixar assim, ó, quer ver? Carro preto eu nunca vi, hein, velho. Na verdade, já vi. A Lotus era preta, né? Deixa eu ver se o azul cai melhor aqui. Esse outro azul, não sei se eu sou daltônico. Diga nos comentários se não é um roxo isso. Pra mim, isso aqui não é um roxo. Vou colocar um azul aqui também. Ah, mano, acho que ficou melhor assim, hein? Ficou mais invocado assim, eu acho. Diga nos comentários qual vocês gostam mais. Vamos continuando aqui. Aqui tem poucas coisas para colocar, ó. O resto é tudo custa dinheiro ou liga. Desculpa, aí apareceu ali as notificações. Preciso colocar no silencioso, né? Antes de gravar. Meteu ali um azulzinho, show. Colocar ali um branco. E ali tá branco, vamos colocar mais um azul mais forte. Tá, aqui a parte da frente foi tudo, né? Aqui é o número, beleza. Agora aqui. É, aqui não dá pra colocar o texto. Aqui gostaria de colocar o texto, talvez. Essas bandeiras não gostei, velho. Prefiro colocar essas linhas. Vou
Pegar um azul e deixar o outro branco, eu acho, né? Vou deixar somente aqui dessa cor, tirar esse outro azul. Esse ficou melhor, eu acho. Tá, vamos ver aqui atrás agora. Aqui atrás temos uma opção apenas. Vou colocar esse do meio branco. E esse azulzinho, tá show, mana. Temos aqui atrás, aqui sim eu vou colocar a letra. Meter ali um branco. Mano, eu acho que é isso, hein, velho. Ó, ficou bonito, mano. Eu achei que ficou bonito, velho. Ficou diferente, né? Ficou muito diferente. Tem nada como colocar nada desse lado aqui? Acho que desse lado não tem como colocar nada. Ah, eu achei bem da hora o nosso carro, mano. Preenchi tudo? Acho que eu preenchi bem da hora. Bom, galera, então é isso, mano. Eu vou ficando por aqui, tá? Como eu disse, um vídeo mais rápido mesmo, mostrando somente da customização. Diga nos comentários o que vocês acharam. E ao longo que eu for jogando, né, vamos liberando mais coisas. E claro que eu vou trazendo aqui para vocês. Se vocês quiserem ver um vídeo, uma série mesmo, digam nos comentários e deixem like aí também no vídeo, beleza? Bom, galera, então é isso. Estou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso seja inscrito. É isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.